Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Agora são 5h47 da manhã. Já estou prontíssima aqui, ó. Tênis, calça saia, segunda pele, blusão. E bora fazer a nossa atividade. Hoje eu estou retomando a atividade, né? Hoje é dia 26 de fevereiro. Né? Então, estou retomando minha atividade física. Ainda falta fechar um negocinho aqui, mas está bem mínimo. Então, acho que não vai ter nenhum problema aí, né? E bora lá começar o nosso dia, né? Não desanima, não desanima. É um dia de cada vez. E vamos lá, bora lá começar o nosso dia. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês aí, né? Em quanto tempo eu fiz. 2 hours later. 2.000 anos depois. Gente, chegando da caminhada, agora são 7h10. Até sentei ali já tirar o tênis. Eu fiz, gente. Ah, esse relógio não marca direito. Peraí. Olha só. 1h18. Pago. Meu Deus, ó, a pessoa tá derretendo. 7h21 da manhã, gente. Bora tomar o nosso café. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui peguei um ovo com uma colher de requeijão e duas torradas multigrãos, tá? Acabei de chegar da caminhada, tô retomando aí como eu comentei com vocês, né? Agora bora tomar o nosso cafezinho. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço que está se adaptando a diminuir as quantidades, procure sempre comer algo leve. A dica é uma fruta, tá? Não esqueçam do consumo de água, pelo menos 2 litros de água por dia. E se você não tem restrição médica, adicionar uma atividade física ao longo do dia, sempre respeitando os limites do seu corpo. Bora começar o nosso dia aí no foco, vencendo um dia de cada vez. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 19, gente. Olha só, já andei. Deixa eu ver se vai ligar aqui. Ó, 12.069 passos. Eu que lute, hein? Montei meu almoço, 2 colheres de sopa rasa de arroz, frango feito na fritadeira elétrica, milho cozido e aqui salada de beterraba, tá? Temperadinha com azeite, um pouquinho de vinagre, cheiro verde e cebola. Um pouquinho de sal também. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure sempre se alimentar o mais leve possível, o mais saudável possível. Evite líquidos durante a refeição. Bora almoçar. Que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h35 da tarde, bora tomar o nosso cafezinho barra janta, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu fiz um ovo com um pouquinho de requeijão cremoso, uma colher de requeijão cremoso e peguei 2 torradas, gente, multigrãos, tá? Esse aqui vai ser meu café, lembrando que vocês podem substituir. E para quem for jantar, procure sempre se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!